Baixe gratuitamente uma hora de motivação em áudio para ouvir onde quiser. Link na descrição desse vídeo. Nossa motivação é motivar você. Todo mundo conhece a máxima: ame o próximo como a si mesmo. Não importa se conhece isso por religião ou por citação, ou apenas por questão de conhecimento. O ponto é que ninguém discorda da força da expressão. Todo mundo concorda que, se fosse aplicada por todos, e de verdade, a maioria dos problemas do mundo seria resolvida. O problema é que vivemos em tempos em que o amor próprio está desaparecendo. Como é que você vai amar o próximo se não ama a si mesmo? Será que você também é daqueles que não está contente com o que é? Uma coisa é querer melhorar, outra é achar que não presta. Uma coisa é querer crescer, outra é se achar incapacitado. Uma coisa é não se contentar em ficar onde está. Outra é não se aceitar como é. Você é ímpar. Não há no mundo outra pessoa exatamente igual. Você possui qualidades incríveis. Algumas delas ninguém mais possui, só você. Há mil e um motivos para se amar demais. É muita beleza em uma pessoa só. Muita capacidade para ser explorada. Tamanha inteligência para ser usada. Se ainda não notou, é porque não olhou para si. O problema é que você está sempre olhando para o que o outro tem. Está sempre achando que o outro é melhor. Mas exatamente o que é melhor? Qual o tipo de cabelo mais bonito? Qual é a forma do corpo ideal? O que é mais bonito, afinal? Deixa essa ideia de lado. A beleza está em todo lugar. Está em cada pessoa. Ou então não existe beleza. Na verdade, ela está nos olhos de quem vê. Por isso fomos dotados de tão grande variedade. Porque os olhos de quem criou só enxerga a beleza. E quem criou fez como é porque gosta do jeito que é. Só você que não gosta. Só você que quer ser diferente. Você pode sim e deve melhorar sua capacidade. Deve cultivar melhores qualidades. Tem um campo imenso de melhoras pela frente, mas ame a si mesmo do jeito que você é, diferente, ímpar. E se alguém não gostar assim, paciência. Alguém gosta exatamente desse jeito, o jeito que você é. Então ame a si mesmo. Só assim vai valer seu amor ao próximo, porque vai amar muito, porque ama muito você. Quanto mais você gosta de si mesmo, menos parecido vai ficando com qualquer outra pessoa, o que o torna ímpar. Precisa de um vídeo? Solicite seu orçamento e alcance o resultado desejado. www.produzvideo.com